dos mortos, aquele que está vivo, ele não está aqui, ressuscitou. Por que procurais entre os mortos aquele que está vivo? É necessário o Filho do Homem ser entregue nas mãos dos pecadores, ser crucificado e no terceiro dia ressuscitar. Amados, a palavra de Deus nos revela que a cruz não foi a palavra final. Como Deus é bom! No entanto, infelizmente ainda hoje, muitos agem para o triunfo da morte sobre a vida, através do descaso com os direitos básicos de seus irmãos e irmãs, do apego a leis injustas e da destruição do planeta, que é a nossa casa comum. O egoísmo de cada um, de cada uma, fere toda a natureza, que hoje tem seus biomas depredados, um reflexo desta relação tão irresponsável com a vida. Mas Jesus proclama a ressurreição. Jesus vence a morte. Jesus celebra a vida e nos convida a também abraçar uma vida nova, uma vida de amor. Cuidemos da vida. Transformemos o poder em serviço ao próximo. Reconheçamos a glória de Deus revelada na natureza, preservando a diversidade de cada bioma. Ao admirarmos a beleza das flores, da chuva, dos pássaros, valorizemos a vida que o Senhor conquistou para cada um de nós e deixemos morrer dentro de nós apenas aquilo que nos afasta dele. Jesus é o Senhor. Jesus ressuscitou. É o Rei, à nossa frente está. É feliz em um adorar. É Jesus, o nosso Mestre. Ele aqui, tão perto se deixa encontrar. Diante do bem francês, todo joelho se dobrará. Thank you.